Estou aqui com o Onix. O proprietário reclamou que cada vez vai funcionar o carro, faz um barulho. Escuta lá dentro um barulho. Levou na autorizada, eles estado normal, e isso não encontraram nada. Trouxe aqui me dar uma olhada. E o barulho que ele se refere é esse aqui, ó. Olha o tanto que folgou as buchas aqui, ó, aqui, ó. E o carro novo, olha. Ó. Esse barulho fica transmitindo lá dentro. Toda vez que você liga o carro, que o motor... Até aqui, se eu pegar aqui na descarga aqui, ele vai fazer, ó. Tanto que folga as borrachas, ele a descarga bem devagarinho, ó. Tá vendo? Ó. E o cara liga o carro lá, ele faz esse barulho aqui. Ele fica batendo, ó. Tá acontecendo em todos os carros. Esse é um defeito da própria borracha de fábrica já. Carro novo, 3.000 km, 2018. Olha o barulho dele, ó. Se você tiver um e ver, na hora que for ligar ele fazer um barulho, vai ver que é só essas borrachas que folgaram aqui, ó.